Vamos mexendo. Sua vez agora. Nós vamos brincar do quê? Puxa-varetas! Só que não é esse puxa-vareta. É esse que nós fizemos em casa. Olha que legal, pessoal. E tem um vídeo ensinando como que nós fizemos. Vamos começar, filha? Vamos lá. Vamos primeiro colocar as varetinhas. Ah, mas o que que eles têm que fazer antes? Deixa seu like! E se inscrevam no canal também pra nos ajudar, né? É. Vamos lá começar? Sim! Vamos lá, pega o pessoal! Sabe o que tem? Bolinhas! Ah, as bolinhas de gude! E eu tenho uma surpresa! Qual é a surpresa? Você tá com batom no bolso. Eu vou passar depois que a gente termina. Puxa, puxa, vareta. Puxa, puxa. Ó, eu vou colocando aqui, ó. Eu também vou pôr. As varetinhas. A varetinha, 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 varetinha. As varetinhas, que é pra brincar e puxar. Daqui a pouco a gente vai brincar, né? Depois que arrumar isso, né? Pessoal, olha só como ficou idêntico a esse. Não ficou? Menos de 10 reais. Não precisa gastar tanto pra ter um jogo desse. Né? Vamos brincar, filha. Vamos! Primeira minha vez. Né? Isso, vai. Agora é minha vez. Se mexendo. Só fez agora. Aê, muito bem. Vou tirar essa daqui. Mexeu. Mexeu. É que essa daqui não veio. Aí veio!
dentro? Deixa eu contar, deixa. Conta. Tem 20 bolinhas. Uma. Você ganhou, Izzy! É! E pessoal, que desse jogo dá pra fazer outro jogo. Vocês lembram do... Vocês lembram desse jogo aqui, ó? Que a gente pega umas valetinhas... E derruba. Derrubava? Vocês lembram? Sim, deixa eu tentar uma. As crianças não vão lembrar, ou vão? Papai e mamãe vão falar pra vocês, né? Tinha que pegar a vareta sem mexer a outra vareta. Você consegue? Não pode mexer as outras. Nossa! Ela sabe, pessoal. Pessoal, então, dá pra jogar dois em um. Legal, né? Dois azuis. Vamos despedir do pessoal? Vamos. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do brinquedo, tem um tutorial no canal também ensinando. Um beijo. E um beijo. Tchau, pessoal.